Caminhar pelas calçadas de Salvador é um desafio para as pessoas com deficiência. Buracos, falta de piso tátil e de rampas dificultam a vida de cadeirantes e de quem usa muletas. A repórter Anuska Meirelles foi hoje às ruas mostrar essa realidade. Vários buracos, desníveis, rachaduras. A má conservação das calçadas é um problema que chama a atenção ao caminhar pelas ruas de Salvador. A situação fica mais difícil para as pessoas com algum tipo de deficiência, como é o caso de Silvanete, que anda com ajuda de muletas. Ela teve poliomielite na infância e carrega as sequelas. Quase todos os dias ela faz o mesmo trajeto. Mas quando muda o itinerário, os desafios são muitos. Várias vezes caí na rua e as pessoas tentam ajudar, a gente pisa no buraco, na calçada, né? Então a muleta escorrega. Como é que a gente pode sair dignamente? Como é que a gente pode andar de cadeira de roda numa cidade que não tem rebaixamento, que não tem rampas, que não tem pista tátil, que as calçadas estão danificadas, né? A calçada precisa garantir autonomia e principalmente a segurança de quem caminha por ela. E a estrutura adaptada com rampas de acesso, por exemplo, para quem tem a mobilidade reduzida, como as pessoas com deficiência. Mas nas ruas de Salvador, a realidade é bem diferente. Jailton precisou amputar a perna depois que sofreu um acidente de carro. Há 28 anos, o assistente administrativo anda com a ajuda de muletas. Caminhar em uma calçada pode parecer simples, mas para ele não é. A atenção e o esforço precisam ser redobrados. Agora, imagine fazer isso todos os dias. A acessibilidade é muito complicada. O transporte, as calçadas são muito complicadas de se andar. Recentemente mesmo eu tomei uma queda para subir no ônibus, o batente muito alto, eu não sei o que é que eles pensam. Segundo o IBGE, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, em 2022, a Bahia tinha mais de 1,5 milhão de pessoas acima dos 2 anos com algum tipo de deficiência no estado. Em Salvador, este número era de mais de 270 mil. Além das pessoas que têm deficiências, a falta de acessibilidade também afeta obesos, crianças e idosos. A gente sabe que já existe uma lei aí, que o proprietário do imóvel é responsável pela calçada em frente. Mas se não houver quem cobre, essa efetividade da lei, essa aplicabilidade não vai funcionar nunca. Uma lei municipal de 2016 determina que a manutenção das calçadas é de responsabilidade dos prédios e donos de terrenos, com a fiscalização feita pela prefeitura.